Olá família, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, estamos aqui em uma família de Gorgossauro. Não tinha gravado com Gorgossauro aqui no Ark ainda pra vocês, mas hoje estou trazendo, tá, eu e minha parceirinha aqui. E estamos à procura de um lugar seguro pra colocarmos uns ovinhos, cara. Pois queremos... Opa! Queremos colocar uns ovinhos pra ter filhotes, né? E olha, tem um bando de alossauro aqui na frente, cara. Vamos pegar, parceira. Vamos lá pegar esses alossauro. Vamos, isso aí. Ai, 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 ai. Não sei se a gente vai conseguir não, mas a gente vai tentar. Isso, ai, eita, não vai aguentar não. Não vai aguentar não. Eita, pegue, meu Deus do céu. Ai, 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 eu não tô gostando disso não. Não, não. Ai, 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 eu tô sangrando. Vamos, vou morrer. Ah, não, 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 não. Isso, eles estão acabando, eles estão se acertando. Isso, eu quero que eles se acertem mesmo. Vamos, parceiro, acaba com esses alossauros feios, cara. Boa. Isso aí. Ai, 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 ai. Nossa, desvia. Isso. Vamos. Isso. Ai, já conseguindo. Eu tô bastante ferido, cara, mas a gente vai conseguir. O único alossauro dá logo hemorragia, cara, porque a gente se fere muito rápido. Boa, só que você não pode com o alossauro não, cara. Aí, tem mais. Isso. Vamos acabar com esse bando de alossauros por completo, cara. Não vai sobrar nenhum. E galera, lembrando, meu Instagram está na descrição. É Rodrigo Oliveira 05, tá? Oliveira com 2 R e 2 A. Vai lá, me siga lá no Instagram, que eu respondo todo mundo direct lá, tá? Quem quiser conversar comigo. E eu vou passar meu WhatsApp lá. Quem quiser, meu WhatsApp, vou passar lá no meu Instagram, tá? Vamos, parceira. Venha, venha, parceira. Cadê você? Oxe, o parceira ficou lá no meio da mata, cara. Vem, oxe. Tá fugir? Ah, tá aqui. Achei que você ia me abandonar, me deixar pra trás, cara. Como é que pode isso? Vamos passar por essa fenda aqui. E vamos pro lugar mais seguro, cara. Aqui tá aparecendo muito alossauro e tal. E é, temos que já comer bastante já. Agora temos que achar só lugar pra colocar os ovos mesmo. Opa! Eita, parceira! Tem um tiranossauro aqui. Eu vou pegar esse. Vamos pegar esse tiranossauro, cara. Já tá brigando, já estamos feridos, mas. Isso! Enquanto ele tá rugindo, a gente ataca. Isso, vamos! Vai, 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 vai! Isso! Boa! Com a gente você não pode, seu Rex! Isso aí! Tiranossauro Rex bem ali. Opa, tem mais dois aqui na frente, galera. E vamos pegar esse tiranossauro aqui também. Opa, tem um casal. Nossa! Tem um bando de tiranossauro Rex aqui. Ai, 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 ai. Vai, parceiro, ataque logo antes que pare de rugir. Isso! Vamos, vamos, vamos! Ataque logo antes que tem os outros, cara! Ai, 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 agora deu ruim. Agora vai dar ruim pra gente, hein? Eita, fiquei preso. Sai, parceiro, me solte. Isso. Só não pode... Isso, vamos passar por debaixo dele e eles mesmos se acabam se acertando, cara. O bom é isso. Isso. Vai, ai, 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 meu Deus do céu, Berg. Vamos. Acaba com ele. Ai, isso. Vamos. Ai. Toma aqui, seu tiranossauro feio. Ai, que seu feioso. Isso aí, vamos acabar com todos, parceira. Isso, vamos. Foca em um. Que a gente consegue acabar matar eles mais rápido. Ai, subiu na pedra, agora ficou complicado a gente conseguir atacar. Aqui, ó, vamos grudar nenhum aqui. Já tá... Aí, ó, um já morreu. Boa. Vamos grudar em outro aqui agora. Isso, vamos, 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 vamos. A gente consegue, cara. Isso. Ai, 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 vai, vai, vai. Boa, conseguimos mais um. Isso, falta só um, acho. Só um, é, falta só um. Boa, conseguimos. Acabamos com o Tiranossauro Rex. Cada vez que a gente vai matando mais bichos, opa, nós vamos ficando cada vez mais fortes, galera, como vocês já sabem, né? Vamos entrar nessa mata aqui agora, né? Acho que ali embaixo tem água, a gente vai poder tomar uma aguinha e descansar, cara. Essa mata aqui tá muito escura, tá muito perigosa, hein, cara? Tô até com medo de passar por aqui. Eu quero chegar logo em um lugarzinho pra poder beber uma água, né, parceiro? Eu já tô cansado aqui já, já brigamos com... Aquele tiranossauro Rex. Opa! Nossa! Tem um bicho grande aqui. Que bicho é esse, cara? Nossa! Eu acho que é um giganotossauro. Ai, ai, ai. Vai, parceiro, gruda. Meu Deus do céu. Berg, vai. Desvia, desvia, desvia. Isso. Não fica na boca dele, não. Ai, ai, ai. Vamos aproveitar que tem algumas árvores grandes. Que ele fica preso, cara. Ai, vira. Meu Deus do céu, cara. Não tô vendo mais nada. Parceira, cadê você, parceira? Aqui, ó. Tá ali na frente. Vamos, vamos, parceira. Eu vou por debaixo da árvore aqui. A gente gruda no pé dele que ele não consegue atacar a gente, não. Vamos, Gorgossauro, a gente consegue. Vamos. Ai, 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 ai. Vamos, isso aí. Vamos.
Ai, nossa. Vai acabar com eles, acaba com ele, parceiro. Vamos. Aí você não vai ter vez com a gente não, gente, pessoal. Você não vai ter vez com a gente não. Vamos acabar com você, cara. Isso aí. Isso. Aí, ele já tá bastante ferido já. Isso, a gente tá atacando ele e ele não tá conseguindo acertar a gente porque aqui tá muito apertado. Opa, esse rugido. Ai, não, outro tiranossauro, cara. Não, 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 não. Aí já é sacanagem. Aí não pode, é brincadeirinha já. Aí tá virando uma baguncinha já, cara. Não, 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 não. Acabamos de matar um. Aê, boa, conseguimos. Acabamos de matar um tiranossauro. Matar um giga. Já parece um Rex assim. Ah, é, atacando a gente, não pode, né, cara? Aí não aguenta não, vai acabar morrendo. Vamos, parceiro, vamos continuar aqui nossa procura por um lugar seguro, né? Pois, opa, que barulho é esse aqui? Eu tô vendo algum barulho por aqui. Opa, tem um alfa ali embaixo, não sei que alfa é aquele. Mas vamos até lá, parceiro, eu tô afim de ficar forte hoje. E a água também tá pra cá, cara, não, a gente tá subindo aqui, mas a água não tá pra lá, a água tá descendo. É aqui, ó. Acho que é um Alpha Carnotauro. Eita, o Alpha Carnotauro ele é bem forte, galera. Vamos ver se a gente consegue acabar com ele, né? Quanto mais bicho a gente matar, mais forte a gente fica. Então, vamos tentar acabar com ele aqui. Ai, nossa. Não, não, não. Deu uma travada aqui. Meu Deus do céu, cara. Que lag deu aqui. Não, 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 não. Vamos. Isso, parceira. Vamos acabar com ele. Isso. Ai, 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 ai. Vai, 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 vai. Derruba ele aqui de cima. Não, a gente não pode derrubar. Tem que acabar com ele, matar ele, que a gente fica mais forte, cara. Quando a gente mata um alfa, a gente, por bastante nível, a gente fica bem mais forte, cara. Isso, vai, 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 vai. Boa, conseguimos. Nossa, velho, esses Gorgossauro, eles são muito fortes com essas presonas dele, né? Não é chifre que nem o Carnotauro, mas tem as presas bem fortes, galera. Olha pra isso. Meu Deus do céu, vamos ter um saurópode ali na frente. Acho que eu vou dar uma caçadinha nesse saurópode aqui também. Já vou comer uma carninha nobre, né? Que é bom demais, já tá bastante ferido, eu vou acabar com o sofrimento dele. Toma aqui, ó, seu bichinho. Isso. Toma, vamos, vamos, vamos. Ai, isso. Opa, eita, nossa, tem um urso aqui. Pronto, já caçamos bastante, hein. Mas vamos continuar, né, cara. Vamos em busca de água, ali tem um barranco ali. Não deu pra gente descer, mas não tem problema não. Vamos levar minha parceira aqui pra beber uma aguinha e ficar em um local. Nossa. Ai, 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 pé grandes. Nossa, contra Yeti, cara. Meu Deus do céu, vamos acabar com esses pé grandes, parceira. Isso, vamos. Nossa, velho, isso, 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 isso. Vamos, ai, nossa, eles dão esses murros aqui. Eles são muito fortes também, esse pé grande, cara. Olha pra isso, lag, minha parceira. Lag, lag ela, cara. Lag ela, não, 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 não. Eu não posso nada de mal bolei tudo. Não podemos deixar nada de mal acontecer com a nossa parceira, cara. Pois ela está perto de me dar uns filhotinhos, né? Então não posso. Vai, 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 vai. Acaba com ele, parceira. Vamos. Isso aqui, ó. Pra você. Pra você aqui, ó. Toma as mordidinhas aqui. Isso aí. Vamos acabar com um por um aqui, ó. Boa. Ai, nossa. Esse bicho não morre fácil também, não, cara. Vamos. Boa. Morreu mais um. Aqui, ó. Toma, Soyete. Aqui, ó. Isso aí. Vai, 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 vai. Toma. Ai, morreu. Opa. O sol tá tudo em cima, parceira. Cuidado, parceira. Aqui, ó. Largue ela. Lague ela, mexeu com ela, mexeu comigo, cara. Vocês vão morrer. Eu tô dizendo que vocês vão morrer, todos vocês vão morrer, cara. Não vai ter jeito pra vocês. Isso, vamos. E galera, já se inscreva no canal também e ativa o sininho, galera. Você pode estar assistindo, tá gostando e esqueceu de se inscrever. Clica no botãozinho vermelho que tem aí embaixo, ok? Isso, vamos, vamos. Se inscreva e deixa o like se você quer que a gente consiga matar esse Yeti, cara. Isso, vai, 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 parceira. Isso aí, vamos. Ai, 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 meu Deus do céu, Bag. Meu Deus do céu, vai, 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 vira. Isso. Boa, falta, só falta pouco, estamos conseguindo. Isso, parceira, vamos. Ai, isso, boa, falta só um. Vamos, daqui vai ser moleza, cara, vamos. Isso. Boa, parceira, vamos, vamos. Vamos cair fora daqui, vem, vamos pegar esse track que tá aqui na frente também. Quanto mais comida, nossa. O track morreu muito fácil, cara. Ovos aqui, pera aí, vou colocar logo os ovinhos aqui. Eita, tem terrobid aqui. Vamos pegar esse terrobid aqui logo e colocar os filhotes, né, cara. Ficar pra ficar em segurança. Vai, terrobid, cai fora daqui, vamos. Pode descer, isso aí. Prontinho, nossos filhotes já nasceram. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado, já deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho. E se você quer ver a continuação, nossos bebezinhos aqui,
saindo pra caçar. Vou deixar uma meta aí de 350 likes, ok? Então falou, até as próximas e fui!